Música, Me Enganei com a Noiva, Amazã. Eu desconfiava em mim, ia beber e pescar. O fim da festa era e quem ia preso era eu. E pra rancha andou, eu toda vida fui mole. Cantei samba, puxei fole, usei um cabelo longo. A boca cheia de ouro, chega virava de dia. Quando pro forró eu ia, cheirava feito uma rosa. Mas quando eu caçava prosa, a moça não me queria. Eu dizia catimbó, que alguém botou e não sai. Mamãe casou com papai, vovô casou com vovó. E até meu mano Chicó, muito mais feito que eu. Namorou, casou, viveu com duas mulheres em pé. Só eu não acho mulher que queira se esfregar nele. Mas Deus do céu descuidou-se, Jesus também se esqueceu. Vicença me apareceu com zoião de bico doce. Nosso amor se misturou-se, que nem feijão com arroz. Se abufela nós dois, num amor tão violento, que marcamos casamento pra quatro dias depois. No dia de me amarrar, se arrumou eu e ela. Dei de garra da mão dela, fui pra igreja casar. Cheguei no pé do altar, recebi a santa mesa. Jurei não ter desavença entre eu e minha esposa. O padre disse umas coisas e eu fui morar mais vicioso. Cheguei em casa, mas ela fui logo me agasalhando. E meu ia pensando que dormi com uma costela. E cê só fez uma novela por dentro da camarinha. Chegou um troço que tinha e me ameaçou na fala. Então dormindo na sala e eu fui dormir na cozinha. A vida pede o rosto porque cê só fez isso. E manhã foi pro serviço, mas pra morrer de desgosto. Cheguei em casa um socorro, Vicença me recebeu. Então um café previu, lutou pra nós dois cear. Mas quando foi se deitar, nem sequer olhou pra eu. Da vida eu perdi a crença, de nome chamei uns 30. Botei a faca na cinta e fui conversar com Vicença. Vicença deu uma doença quando eu falei em amor. E perguntou, o senhor pensa que eu sou o quê? Eu só casei com você, mas fazer um favor. Botei com ela no chão, puxei a lapa de faca. Botei no cós da casaca e o elástico do calção. Vicença tinha razão de não querer bem a eu. Não era com nojo deu, e nem porque fosse séria. Sabe, Vicença, quem era? Era macho que nem eu. Casei com ela, falei logo com o pai dela e de manhã devolvi. Grande desgosto eu senti e quase morri em pé. Homem traje de mulher, tem muito de mundo afora. Só caso com outra agora, sabendo logo quem é. Só caso com outra agora, sabendo logo quem é. Sejam todos bem-vindos ao meu canal mais uma vez, como sempre, agradecendo primeiramente a Deus. Obrigado, meu Deus, por tudo. Obrigado por mais essa oportunidade. Agradecendo a todos vocês inscritos no meu canal. Meu muito obrigado. Que Deus abençoe sempre todos vocês, tá bom? Aos novatos que estão chegando agora, sejam todos muito bem-vindos. Que Deus abençoe vocês também, tá bom? Sintam-se em casa.
Se gostou do conteúdo, já vai se inscrevendo no canal, ativando o sininho para receber notificações do YouTube sempre que eu postar, tá bom? Uma forma de você já estar me ajudando aí, contribuindo aí com o meu canal aí, se esse conteúdo tá te ajudando aí, é você estar divulgando, tá bom? Então compartilha aí, divulga aí o máximo que vocês puderem aí, divulga esse canal aí nas suas redes sociais aí, compartilha com seus amigos, para que outras pessoas também venham a conhecer o meu canal, venham a conhecer o meu trabalho e tenham acesso a esse conteúdo maravilhoso que vocês estão tendo. Um conteúdo bem simplificado, de fácil entendimento, tá bom? Então curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber notificações do YouTube sempre que eu postar. Então galera, vou trazer para vocês hoje aqui a música Me Enganei com a Noiva, né? Homenageando aí meu conterrâneo paraibano aí, Amazã. Na verdade ele não é paraibano, né? E não nasceu na Paraíba, ele nasceu no Rio Grande do Norte, mas... é, foi criado na Paraíba. Hoje, se eu não engano, ele mora na Paraíba, né? Campina Grande, Amazã. Grande poeta repentista, o pai de Luan Estilizado, pra quem não conhece, né? Pai adotivo de Luan Estilizado. Então galera, essa música vocês vão encontrar ela cifrada lá no Google, tá bom? Nessas mesmas notas. É, com um detalhe, lá a pessoa que cifrou ela colocou Fá, Dó e Si bemol. Mas eu ouvi e não tenho. Não é legal o Si bemol. Então na vaga do Si bemol eu coloquei. Eu revisei e corrigi um Ré menor, tá bom? Vocês vão encontrar na minha versão lá, que eu coloquei lá, no Cifra Clube. É o Ré menor da vaga do Si bemol. Então vocês podem tocar na outra versão lá do rapaz lá. Mas, em vez de fazer o Si bemol quando aparecer lá o Si bemol, vocês fazem um Ré menor, tá bom? Então vai ficar mais ou menos aqui assim, ó. Fá maior. Quando solteiro eu vivia, era o maior aperreio. Dó maior. Devido eu ser muito feio, as mulheres não me queriam. Quando pro forró eu ia, aí ele coloca um Si bemol. Quando pro forró eu ia, mas não cai, não dá, galera. O Si bemol não dá, é um Ré menor. Tá vendo? Quando pro forró eu ia, Ré menor. Com qualquer amigo meu, Dó maior. Eles confiavam neu, ia beber e farrar. Fá maior. No fim da festa arengar, Dó maior. E quem ia preso era eu. Tá bom? Na vaga do Si bemol é um Ré menor. Vocês fazem um Ré menor. Tá bom? Vamos lá, vou continuar aqui. Fá maior. Quando solteiro eu vivia, era o maior aperreio. Dó maior. Devido eu ser muito feio, as mulheres não me queriam. Fá maior. Quando pra um forró eu ia, Ré menor. Com qualquer amigo meu, Dó maior. Eles confiavam neu. Ia beber e brincar. Fá maior. No fim da festa arengar, Dó maior. E quem ia preso era eu. Aí ele faz esse solo aqui, galera. Fá maior. Dó maior. Fá maior. Mais uma vez. Dó maior. Fizer no tempo correto, vai ficar assim, ó. Aí continuando, segunda parte. Fá maior. E pra arranjar namoro, eu toda a vida foi mole. Dó maior. Cantei samba, puxei fole, usei o cabelo louro. Fá maior. A boca cheia de ouro, Ré menor. Chega, brilhava de dia, Dó maior. Quando pra um forró eu ia, cheirava feito uma rosa. Fá maior. Mas quando eu caçava prosa, Dó maior. As moças não me queriam. Fá maior. Aí ele faz o sol novamente aqui. Fá maior. Dó maior. Fá maior. Mas fizendo o tempo correto vai ficar assim. Fá maior. Dó maior. Fá maior. Eu dizia catimbó que alguém botou e não sai. Dó maior. Mamãe casou com papai, vovô casou com vovó. Fá maior. Então é meu mano Chicó, Ré menor. Muito mais feio do que eu. Dó maior. Namorou, casou, viveu com duas mulheres em té. Fá maior. Só eu não acho mulher. Dó maior. Que queira se esfregar neu. Fá maior. Aí faz o solo novamente, hein? Fá maior. Dó maior. Fá maior.
aí ele declama aquele versinho lá. Mas Deus do céu descuidou-se, Jesus também se esqueceu e Vicência me apareceu com um zoião de bico doce. Nosso amor se misturou-se que nem feijão com arroz. Se abufelamos nós dois num amor tão violento que marcamos o casamento para 4 dias depois. Aí ele continua aqui. Quando você estiver declamando aqui, pode ficar só simplesmente no acorde de Fá maior, tá bom? Aí vamos lá. Fá maior. No dia de me amarrar, se arrumou eu e ela. Dó maior. Dei de garra da mão dela, fui pra igreja casar. Fá maior. Cheguei nos pés do altar. Ré menor. Recebi a santa bênção. Dó maior. Jurei não ter desavença entre mim e minha esposa. Fá maior. O padre disse umas coisas. Dó maior. E eu fui morar mais Vicência. Fá maior. Aí faz o sol novamente, hein? Fá maior. Dó maior. Fá maior. Bom? Aí continuando aqui. Fá maior. Cheguei em casa, mas ela foi logo me agasalhando. Dó maior. Que mesmo eu ia pensando de dormir com uma costela. Fá maior. Vicência fez uma novela. Ré menor. Pro dentro da camarinha. Dó maior. Quebrou uns troços que tinha e me ameaçou na bala. Fá maior. Findou dormindo na sala. Dó maior. E eu fui dormir na cozinha. Fá maior. Aí ele faz o som novamente, né? Fá maior. Dó maior. Fá maior. Aí continuando. Fá maior. Da vida perdi o gosto porque Vicença fez isso. Dó maior. De manhã fui pro serviço, mas pra morrer de desgosto. Fá maior. Cheguei em casa só posto. Ré menor. Vicença me recebeu. Dó maior. Até um café freveu. Botou pra nós dois cear. Fá maior. Mas quando foi se deitar, Dó maior, nem sequer olhou pra eu. Fá maior. Ele faz o sol novamente. Fá maior. Dó maior. Fá maior. Aí declama outro versinho novamente. Você pode ficar fazendo simplesmente o acorde de Fá maior. Da vida eu perdi a crença, de nome chamei uns 30, botei a faca na cinta e fui conversar com Vicença. Vicença deu uma doença quando eu falei em amor e perguntou: o senhor pensa que eu sou o quê? Só me casei com você pra lhe fazer um favor. Aí ele continua. Fá maior. Bati com ela no chão, puxei a lapa de faca. Dó maior. Cortei-lhe o cós da casaca e o elástico do calção. Fá maior. Vicença tinha razão. Ré menor. De não querer bem a eu. Dó maior. Não era com nojo deu e nem pro que fosse séria. Fá maior. Sabe Vicença quem era? Dó maior. Era macho que nem eu. Fá maior. Aí faz o sol novamente, hein? Fá maior. Dó maior. Fá maior. Eu muito me arrependi porque me casei com ela. Dó maior. Falei logo com o pai dela e de manhã devolvi. Fá maior. Grande desgosto eu senti. Ré menor. Que quase morri em pé. Dó maior. Homem traje de mulher. Tem muito de mundo afora. Fá maior. Só caso com outra agora. Fá maior. Dó maior. Sabendo logo quem é. Fá maior. Só caso com outra agora. Dó maior. Sabendo logo quem é. Fá maior. Aí quando ele finaliza, aí ele faz o sol novamente, o sol do início. Eu vou passar pra vocês agora, tá bom? Galera, esse solo, como eu já falei, estou usando aqui um ritmo de Washington brasileiro.
do set do Thiago Ribeiro, do PA300 da Korg. O tempo está em 119 BPM. O timbre que eu estou usando aqui é uma sanfona. É do próprio teclado, tá bom? Então, fazendo o Fá maior aqui na mão esquerda. As notas que eu falo é na mão esquerda, tá bom? Fazendo o Fá maior na mão esquerda, na mão direita você vai fazer aqui, olha. Fá maior. Aí cai no Dó maior. Essa frase todinha você fica simplesmente só no acorde de Fá maior, tá bom? Mais uma vez. Fá maior. Vou repetir, tá bom? Fá maior. Dó maior. Fá maior. Aí repete. Dó maior. Fá maior. Quando fizer com os dedos corretos, vai ficar assim, olha. Fá maior. Dó maior. Fá maior. Dó maior. Vamos soltar o ritmo. Então é isso, acho que deu pra vocês pegarem, tá bom? Vocês colocam nos comentários se vocês conseguiram fazer, tá bom? Então é isso, não tem muito o que aprofundar. Então curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal e ativa o sininho pra receber notificações do YouTube sempre que eu postar. Essa foi mais uma videoaula. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Valeu!